O futebol sul-americano tem suas características bizarras e, vez ou outra, ganha destaque nos jornais do mundo inteiro. Um dos clássicos mais tensos entre dois clubes argentinos, há alguns anos chamou a atenção da imprensa e de moradores locais que andavam por Buenos Aires. Um enterro macabro a céu aberto foi organizado por malucos apaixonados por uma dessas equipes. O Radar Peleja de hoje é sobre uma das noites mais assustadoras do futebol argentino. Avellaneda, província de Buenos Aires. Duas torcidas rivais possuem apenas uma coisa em comum: o ódio um pelo outro. De um lado, os azuis do Racing. De outro, El Rojo, ou o vermelho Independiente. 2013 foi um ano que nunca ficará esquecido na história dessa rivalidade gigante. O Independiente fez campanha péssima no Campeonato Argentino e no final foi rebaixado à Série B pela primeira vez. Você já deve ter visto em algum estádio brasileiro um símbolo comum que comemora a derrota ou o momento ruim do rival: um caixão com as cores do clube odiado. Pois bem, a torcida do Racing foi além logo ao jogo seguinte do rebaixamento do Independiente. Resolveu organizar um velório dos então recém-rebaixados à segunda divisão. Foi executado um cortejo fúnebre nas ruas de Avellaneda com artigos e caixão que remetiam às cores do Independiente. Quem passava pela região se assustava com essa espécie de funeral, inclusive com as luzes das ruas apagadas. A imprensa local acusou o próprio Racing de ser conivente com o ocorrido e inclusive não intervir contra o evento macabro. Moradores da província também culparam a polícia local por deixar o cortejo acontecer. E se você pensa que parou por aí, tá enganado. A movimentação dos torcedores foi em direção ao estádio do Racing, onde aconteceria o jogo entre os donos da casa e o Unión Santa Fé, pela última rodada do Campeonato Argentino. Dentro do estádio, mais funeral. Os torcedores se vestiram de preto por cima do tradicional azul, como se fosse um luto ao falecido. Além disso, um corredor de fogo foi feito com fumaça preta. A banda da Barra Brava tocava a marcha fúnebre enquanto um torcedor vestido de fantasma da Série B representava o próprio Independiente dentro de um caixão. Repare no clima criado. Mais crítica da imprensa sobre a polícia, que deixou esses torcedores entrarem com objetos em campo que não são permitidos pelas regras da competição. No final do primeiro tempo, outros gritos anunciando o falecimento do Independiente, e as luzes do estádio foram momentaneamente apagadas, contribuindo para um aspecto fúnebre, com até música triste rolando nas caixas de som. Seria tudo isso armado entre torcida e clube? Na temporada seguinte, o Independiente voltou à primeira divisão do futebol argentino, mas terá que ouvir para sempre a música criada pelo rival, que, segundo a letra, comemora bebendo vinho a queda de El Rojo para a Série B. Inscreva-se no Peleja e até a próxima história no Radar.